está em processo de licitação. Certo, Isabelle? Obrigado, Júlia. É disso que se trata, com Carlos Andreasa. Carlos Andreasa, boa tarde. E aí, Isabelle, boa tarde aos ouvintes. Boa tarde, Andreasa. Salve, Andreasa. Vamos direto ao ponto aqui, conforme expresso pela excelente reportagem da Júlia. Tudo embromação, tudo blá, blá, blá. Mas antes quero chamar atenção. Não sei se o ouvinte terá visto, eu vi, o Lacerda viu, estávamos juntos hoje de manhã, perplexos com a chegada do governador. Verdade. À estação de tratamento de Guandu. Chegada ridícula. Que aparato era aquele, Lacerda? Quantas viaturas? Júlia Kallenbach está aqui, ó. Tem na cabeça. Quantas viaturas, Júlia? Foram 6 viaturas da Polícia Militar, daquele camburão, mais um monte de moto, de batedores e aí 3 carros oficiais do governo. Quase um chefe de Estado. Não está seguro. Não está seguro o Rio, né? É. A mensagem que o governador passa é que não se pode transitar pelo Rio de Janeiro. Talvez ele tenha razão. Um aparato ridículo parecia a chegada do Papa. Parecia a chegada do Papa. E o Wilson Witzel, Papa não é. Parecia, como disse Lacerda, a chegada de um chefe de Estado. Para que aquele aparato? Que delírio é esse? Eu fiquei perplexo com isso. Um sinal de que alguma coisa não vai bem. Esse é um ponto. A outra é a seguinte. A água de cocô continua. A água de cocô continua. Hoje o governador falou novamente em geosmina. Até pode ser, até pode haver geosmina na água. Mas geosmina não explica a coloração da água. Isso continua sendo uma coisa sem explicação. Aquela água com cor de cocô. Geosmina tampouco resulta em problemas intestinais. Os problemas intestinais da população há. O enjoo há. A gastroenterite há. Documentário, os índices, o aumento de procura no hospital por atendimento por esses motivos estão dados. No período em que, o governo do estado, via SEDAI, ou se omitiu ou desinformou a população, estimulando o consumo de água, o governador, hoje, sem qualquer meia-culpa, insistiu nessa tecla. A água horrorosa, a água podre, e ele falando que a água nunca esteve imprópria. Veja que coisa incrível, Isabelle. A água estava fedida e com gosto ruim. E agora, um desconforto, sinceramente, é muito mais do que um desconforto, né? Você está na sua casa sem conseguir escovar o dente. E aí você vem ouvir o governador falar em alarmismo. É muita disfarçatez, governador. Sinto muito, lhe dizer. O senhor ficou algo como 10 dias fora do ar, em férias, legítimo. Eu devo dizer que o governador não devia tirar férias. Não deveria se ausentar, mas tudo bem. Qualquer um, hein? Foi eleito porque quis, governa uma cidade, um estado em colapso, problema seríssimo, não dá para ir para Disney. Não dá. Se quer tirar férias, tira aqui no estado. Mas vê como é difícil tirar férias aqui no estado, hein? Pega uma estrada. Vê como é que é. Tá tudo bem. O senhor ficou fora esse período todo, não falou a respeito, autorizou que a SEDAI falasse tudo que falou, estimulasse o consumo dessa água da forma como fez. E agora reaparece, primeiro dando vazão à teoria da conspiração de que a água havia sido sabotada. E agora é essa nova atitude, né? De que a água nunca esteve imprópria, de que as críticas, o desconforto, né? Era alarmismo, etc. e tal. E aí vem a embromação maior, que é esse projeto, que já não é nenhuma novidade, que, como a Júlia disse, já fora anunciado no ano passado, o projeto de captar água em pontos anteriores aos rios mais poluídos que desaguam no Guandu. Todo mundo sabe disso, Queimados, Poços e Ipiranga. É uma obra que nem começou, que está em estágio de licitação, que vai demorar uma enormidade e custar uma fortuna, dinheiro que não há. De modo que essa solução de captação anterior em lugares menos poluídos
se um dia prosperar, é para resultados muito adiante. E a água com cocô está aí agora. Uma água agora cheia de carvão ativado. Para minimizar esse desconforto. Mas quem garante a qualidade dessa água? E mesmo quando essa água estiver novamente em condições de potabilidade, que é a condição de potabilidade é uma só, a água não melhora. Ou a água se bebe ou a água não se bebe. Quando chegar na condição de potabilidade, quem vai confiar na palavra dessa gente dizendo que a água está boa? Quanto tempo vai demorar para que a gente recupere a confiança na nossa água, na água fornecida pelo nosso Estado? São muitas questões que estão aí contidas. Mas eu quero voltar a um ponto fundamental sobre o qual eu falei hoje amanhã e gostaria de desenvolver agora rapidamente aqui na coluna, que é o seguinte. A estrutura do Guandu, construída lá nos anos 60, num processo que se iniciou nos anos 50, com a primeira transposição de águas para o Guandu, feito pela Light, para geração de energia naquela ocasião, 52, por aí, se eu não me engano, e depois com o aproveitamento desse Guandu transformado num rio praticamente artificial, né, com a transposição de água de outros rios, se fez essa estação de tratamento, projeto do Carlos Lacerda, um projeto espetacular. Mas essa estrutura dos anos 60 foi construída para tratar água. Para tratar água. Água de rio de boa qualidade, tratada para ficar ainda melhor em condições de ser consumida. Ao longo desses anos todos, em decorrência da negligência de todos sem exceção, os governantes que dirigiram esse estado, a estação de tratamento de água do Guandu passou a tratar esgoto, progressivamente a tratar esgoto. Há muitos anos, ouvinte, há muitos anos, nós bebemos água tratada a partir do esgoto. E hoje, calamitosamente, a água do Guandu... Daí porque eles estão com esse papinho. Vejam, esse papinho de captar água em pontos anteriores do rio, evitando os pontos mais adiantados que tem a sobrecarga de esgoto, é a confissão de incompetência, é a confissão de que não se pode tratar o esgoto, é a confissão de que não querem enfrentar o problema. Então vamos buscar água lá mais próximo da fonte, uma água mais limpa. Assumindo, portanto, esse é o ponto, que o problema da água não é a geosmina. Que o problema da água é chegando a nós, porque já não se pode mais controlar, porque a estação de tratamento não dá conta, porque ela é feita para tratar água, que está tratando esgoto. E é tanto esgoto que o esgoto está chegando à nossa torneira. Esse é o ponto aqui. Eu não vou admitir essa palhaçada, essa embromação, essa mentirada para a população. Não vou mesmo. Então vamos fazer o Guandu 2, estação de tratamento do Guandu 2. Aqui tem esgoto, aqui não tem mais jeito, estou assumindo que não tem solução. Vou fazer outra, uma obra bilionária para captar água. Isso não é problema, isso é investir dinheiro no adiamento do enfrentamento do problema. É uma vergonha. Chega. Carlos Andreasa volta amanhã, 7 horas da manhã, aqui na Programação Nacional, no Primeira Edição e, claro, aqui no É Disso Que Se Trata. Aquele abraço, Andreasa. Beijo. Agora são 5h25.